E você se sacrificou, como sempre. Tinha que ser assim, Jenny. Eu também disse a ele que... não sentia nada por ele, que o que rolou entre nós dois foi um erro. Por quê? Por que você fez isso? Porque tem uma criança no meio, Jennifer. Você me entende, né? Eu jamais tiraria de uma criança a oportunidade de ter uma família, de ter o que eu não tive. Ué, agora também não posso ir embora. Porque as crianças estão lá e aquela maldita tarântula vai entrar lá. Aí é que a bomba vai explodir mesmo. Bom, as crianças precisam de mim. E eu não vou deixá-las, eu as amo. Então, você vai continuar trabalhando com um homem que ama. Que vai se casar com outra. Um homem que vai ter um filho com outra. Problema dele. Tem 7 crianças naquela casa, que agora são parte da minha vida. Que me dão motivos para muitas coisas. Eu vou ficar lá e vou ficar por eles. Simples assim. Eu entendo como se sentem. Não é fácil aceitar que o pai de vocês vai se casar. Aceitar que outra mulher more nessa casa. A bruxa. O que você disse, amor? É que não entendemos por que você vai se casar com a Isabela, papai. Por isso eu quero falar com vocês, para explicar. Você não ama a Ana, papai? Filho, a Ana é uma grande mulher. Mas olhem, primeiro vocês devem saber que eu amo vocês. Eu amo mais que a minha vida. E o que eu queria dizer para vocês desde ontem à noite, que vocês não me deixaram falar, é que vocês vão ter um irmãozinho. Quê? A Isabela está grávida. Um irmãozinho, pai? Sim. E quando vai nascer? Mais ou menos, em pouco menos de 9 meses. Está na barriga da Isabela. É, meu amor, é isso. E eu vou me casar com a Isabela para que esse bebê, esse irmãozinho, tenha um lar, uma família. Dentes. Pronto. Lavar o rosto com esfoliante? Pronto, mas essas espinhas não saem. Elas vão sair aos poucos, queridinha. Olha só, já tá secando. Além do mais, você tem que lembrar que... que eu não posso espremer ou acabo ficando cheia de marcas. Olha, pelo menos tá aprendendo a lição. Agora pra caminha as duas, pra cama. Tira a pantufa, tira aqui também. A outra, oi? O papai nos disse que vamos ter um irmãozinho, Ana. Pois é, tá chegando mais um, né? É estranho, né? Por quê, Alicia? Eu não sei. Nós vamos ser 8. É, mas 8 é um bom número, né? 8 soa bem. 8, 8, 8, 8, 8, 8. Ana, por que temos que gostar da Isabela? Amor, seria bom. Ninguém tá obrigando vocês a nada, mas não custa nada dar uma chance a ela, né? Vamos ver o que acontece, meninas. Agora as duas princesas têm que ir para a cama dormir. Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, beijo estalado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, beijo estalado. E até amanhã. Ana. Oi, minha vida. Nunca, nunca vá embora, tá bom? Nunca, meu amor. Nunca. É que eu já perdi a mamãe. Não quero perder você. Você não vai me perder, bonequinha. Eu também não. Te amo, Ana. Ai, meninas, eu amo tanto vocês. E sempre, sempre vamos ficar juntas, tá? Vem cá, vem cá, vem, vem no colo, vem. Vem cá, vem. Abraço de urso, abraço de urso. Abraços, abraços e abraços de amor. Ana, você está bem? Estou bem, sim, senhor. Por que eu não estaria bem, seu Fernando? Meu Deus, só tem 10 contando com as garçonetes. No momento que a Isabela colocar o pé na minha casa, eu vou embora, eu vou com o Leon. Stefania! E eu acho que você não se importa que os meus irmãos saibam do seu bebezinho, né, papai? Bom, apesar de tudo, eu sou o pai dela. Quem é? Sou eu, Fanny. Eu posso entrar? Sim, papai.
Leon, não é hora de estar aqui, muito menos no quarto da minha filha. Então, se vocês vão se ver, vai ser na sala. Sim, senhor. Não vai acontecer de novo. Me desculpa, tá? Obrigado. Por que pediu desculpas a ele? Boa noite, Leon. Boa noite, senhor. Depois te ligo. Só me faltava essa. Vai me tratar como se eu tivesse 15 anos? Tony, o Leon é bem-vindo nessa casa, mas não tem motivo para ele ficar aqui no seu quarto. Sim, mas eu também já te disse mil vezes. Estefânia, eu sou seu pai e creio que mereço respeito. Você mora na minha casa e, portanto, cumpre as regras desta casa. Papai, eu não estou faltando com respeito e não concordo com as suas regras. Não importa, então... sinto muito. Se você não gosta, então se vira sozinha e vá embora. É, eu sei disso. Mas não é possível que querem que eu siga as mesmas regras dos meus irmãozinhos. Eu tenho 19 anos, papai. Que Estefânia, isso? Nós já falamos disso. Eu não sei por que não fica claro. Você tem que dar um bom exemplo para os seus irmãos. As minhas regras têm que ser obedecidas. Tá tudo bem, Fanny? Não, Ana. Nada bem. Oh, meu amorzinho, vem aqui. Vem aqui. Ai, senhor. Senão eu durmo de novo. Ai. Ui, que frio. Olha só, meus queridos. Ou vocês acabam esse cereal, ou vão se ver comigo como uma avestruz. Tá bem. Que papai bom. Disse que ia tomar café todo dia com a gente, mas mentiu. Eu vou lá agora descascar esse abacaxi com ele. Você vai comer abacaxi com o papai? Não, Luz. A Ana quis dizer que vai resolver isso com ele. É isso mesmo, queridinha. Porque foi uma promessa e ele vinha cumprindo. Então ele tem que continuar, né não? Ana! Claro que é, tem. Ana. Todas as promessas têm que ser cumpridas, Ana. Meu querido. Não, né? Assim, não, tá? Não pode ser que nem político, não. Que promete, depois não cumpre. Principalmente pra criança. Que isso? O que é que houve, gente? Ana! Aqui atrás. Bom dia. Bom dia, papai. Nando. Olá, Fanny. Ah, um livro. Perdoar e esquecer. Lê, Ana. Pra mim serviu muito. Olha, que bom. Ana, eu acho que nós duas começamos de uma maneira equivocada. Em primeiro lugar, Ana, eu queria te pedir, sinceramente... Olha, eu quero te pedir perdão. Não precisa responder nada agora. Só pensa nisso, tá? Faz pelo Fernando. Ele ficaria muito feliz se você e eu nos dessemos bem, não acha? Nossa, Isabela, não sei nem o que dizer. Na verdade, eu até sei, mas é melhor eu ficar quietinha. Mas se quiser que eu te diga uma verdade, aí vai. É que eu não confio em você. Ai, Ana, olha só. Eu não espero que você confie em mim de um dia para o outro. Ai. Nem que sejamos grandes amigas. Olha! Eu só quero que nos demos bem, civilizadamente, pelo bem do Fernando e dos filhos dele. Civilizadamente. É, você não acha que é o melhor? É, sim. Eu já vou indo para o escritório, porque o Fernando odeia atrasos. Ah, tá, querida. Vai lá. Então, tchau. Pensa muitíssimo no que eu claro. Falo. Isso é conversa pra boi dormir. Ai, tá se fazendo de santinha. Urr, que vontade de dar na cara dela. Ana
confio em você. Eu não confio em você, óbvio. Eu também não, babá boboca. Tô indo, tô indo, tô indo. Estranho o Bruno não ter aparecido. Deve ter dado uma daquelas saidinhas misteriosas. Tô indo! Muito boa tarde. Eu venho para exterminar todos os tipos de pragas. Abelhas, baratas, animais que rastejam, ratos de duas patas. Se é que não Johnny! Tem... Johnny! Manuela? De onde vocês dois se conhecem? É, a pergunta vale para você também, Ana. Olha, Manuela... Ai, ele lembrou o meu nome! O que acontece é que ela aqui, a Ana é... É minha irmã. Sua irmã? É isso. Na verdade, nos parecemos muito. Olha, somos quase gêmeos. Olha, eu não acho muito, não. Na verdade, não muito. O que acontece é que eu puxei a minha mãe e ele puxou o papai. Isso. Olha, espera um minuto, Ana, mas você não me disse que tinha crescido em uma instituição? Manuela, é. O que acontece é que... Bem, a Ana e eu, a minha irmãzinha e eu... Bem, a gente não conheceu os nossos pais, não é, minha irmãzinha? É, Manuela, é sim. É, mas nós crescemos juntos e sofremos muito porque nós crescemos em uma instituição e... De onde vocês dois se conhecem? Como? Como é que foi isso? Ai, o Johnny é o barão por quem eu me apaixonei. Calma, Bruno, calma. Não tá acontecendo nada aqui. Abaixa essa mão, abaixa a mão, relaxa. Delicioso. Ai, se você visse como ele dança. Eu te conheço. Aquele garçom é você. O garçom? É verdade. Acontece que antes de ser showman, eu trabalhei como garçom. Ai, garçom, stripper. Ai, exterminador. Ai, que seja. Vamos conversar, meu rei. Claro, vamos, vamos. Bruno! Mulheres! Mulher pra se apaixonar por um, por outro, em questão de segundos. Olha só, de que forma eu tenho que te dizer pra não voltar nessa casa? Agora, o que você tem com a Manuela, hein? Nada. Ela que começou. Quem não tem cão, caça com gato. Johnny, preste atenção. Não se mete com ela, acaba com isso, hein? Ai, fica tranquila, não se chateia. Não tô chateada. Calma aí, Aninha, calma. Me acalmar. Calma, lindinha. Por quê? Por quê? Primeiro, porque não tô com vontade. Segundo, porque não quero que machuque meus amigos, entendeu? Tudo bem. Não se chateia, Aninha. Além do mais, eu queria falar de outra coisa. O que é? Eu já descobri que o abusado vai se casar com a Isabela. Você estava tão iludida com o ricaço, né? Eu te disse... Aninha, eu te disse, o cara só tava se aproveitando. Olha aqui, Johnny, para de se meter porque eu não sou mais nada sua. Você não bota mais lenha nessa fogueira, falou? Tudo bem, é assim que me ama. Não, tudo bem. Bom, eu não vou mais que... botar lenha na fogueira, então... mas é que eu só queria te dizer, Ana, que eu ainda tô por aqui, meu amor. Aqui pra quê? Como pra quê? Se o Ricasso mandou você passear, eu tô me oferecendo pra te consolar, papai, princesa. Eu tenho muito trabalho, muito, demais. Fernando, eu sei. Johnny, me solta, do meu coração, eu tô falando Ana. Sério. Johnny, Lindinha, me solta, por que por não favor. Tentamos outra vez? Para o carro. Eu te amo, olha só, Ana. Para com isso, eu não te Fica aguento comigo. Mais, Johnny, me solta, cá, eu tô mandando. Ana. Me solta, Vem Johnny, cá, me dá um me beijo. Solta. Só um beijinho. Solta ela, seu infeliz. Solta. Fernando, calma. Fernando, filho. Por que você está aqui na minha casa, Juan? Eu não entendo porque o senhor está tão irritado. Porque o nosso último encontro não foi exatamente agradável. Por isso... Ah, é? Porque se estiver com ciúme... Não, eu não estou com ciúme. E não tem motivo para ter ciúme, porque até onde eu saiba, o senhor vai se casar com a senhorita Isabela, não é? E o que isso te importa? Eu exijo que você saia da minha propriedade. Bom, já que o senhor está pedindo, eu vou. Não se preocupe, tá? Depois nos falamos, amor. Para de palhaçada, Johnny. Tchau, lindinha. Nos vemos em casa. Eu durmo aqui, seu bobão. O que ele estava fazendo aqui, Ana? Eu acho que, acima de tudo, o Johnny tem razão numa coisa, senhor. O senhor está com ciúme. Não. Eu já falei que não estou com ciúme. O senhor está com ciúme. E, na verdade, não teria nenhuma razão para isso. Escuta, Ana, é muito simples. Eu não quero esse cara na minha casa. Nem nas horas de trabalho, nem nunca. Ficou claro? Sim, patrão. Que bom. Ana,
Você está bem? Ai, não, seu Nicholas, eu acho que estou pior do que nunca. Tem a gente estranha na minha casa e que a babá encontre pessoas de duvidosa reputação aqui fora, no meu jardim, na minha casa. Eu vou pra... Vou ver as crianças, com licença. Isso, vai lá. Pode ir, vai. Calma, Fernando. O que é, papai? Que coisa. Você está bem, Ana? Tô excelente. Você por aqui, Isabela. Que surpresa. Perdão, mas isso aí é moda agora? Não, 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 não. Eu estava me divertindo um pouquinho com as crianças. Ah, essas crianças. A sua roupa? Ah, não tem problema, Fernando. Levo na lavanderia e pronto. Podemos falar um momentinho? Sim, sim, claro. Vamos para o escritório. Ai, que bom revê-la, seu Nicholas. Isabela. E não sabe, a gente estava jogando... Sim, brincando de jogar uns dardos. Oi, pode entrar. Oi. Amor. Eu posso falar com você? Vem, senta aqui. Vamos conversar. O que foi, amor? Ai, Ana. Na verdade, eu nem sei por onde começar. É que a minha mãe tem me pressionado um pouquinho. Com o quê? Com a festa do nosso noivado, amor. Ai, não sei, eu queria perguntar o que você acha de fazermos amanhã mesmo. Anda, desembucha, diz logo o que você quer falar comigo, minha flor. Pra falar a verdade, eu acho que você é quem mais precisa falar. Bom, o que acontece é que... Ana, pode confiar em mim. Nós somos amigas. Tá doendo muito o que tá acontecendo, né? Eu dou razão ao seu pai. Eu, mais do que ninguém, sei o que é crescer sem pais. Ana, estamos no século XXI, por favor. O conceito de família mudou demais. O bebê teria um pai e uma mãe, mas o meu pai não tem que se casar com ela por isso. É que o seu pai é um homem à moda antiga, Fanny, e ele decidiu assim, então aceita. Não podemos impedi-lo. Mas é claro que podemos, Ana. Se você ama o meu pai, você tem que lutar por ele. Não, isso não é uma maneira de lutar, porque senão tudo começa mal. As coisas são como devem ser, entendeu? A gente tem que se conformar, só isso. Me desculpa, Ana, mas eu não tô vendo você se conformando tão bem assim. Eu sei. É que eu imagino que você deve estar sentindo vendo meu pai todos os dias. E o pior, vendo aquela bruxa. Olha só, se eu tivesse uma rival com o Leão, eu morreria, é sério. Sabia que a Isabela me pediu perdão? Ah, não brinca. Ela é muito hipócrita. Não é? Comigo também, ela tentou ficar bem. Ah, mas temos que reconhecer que ela está jogando muito bem esse jogo, isso ela tá. Tá bom, mas chega, né? Nós não estamos falando da hashtag bruxa velha. Estamos falando de você. Eu não tenho mais nada pra dizer, né? Você já sabe de tudo, linda. Obviamente tá me doendo muito o que tá acontecendo, sim. Mas eu não posso ir. Eu não vou deixar vocês, Fanny. Eu adoro vocês. A gente também, Ana. Muito obrigada. E era por isso que eu queria falar com você já tinha um tempo. Você vai embora com o Leão? Não, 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 não. Olha, olha, não. Mesmo que você não fique pelo seu pai, pelo menos faça isso pelos seus irmãos, Fanny. Não vá embora. Eles precisam de você aqui. Eu também não sei o que faria sem você. Não vai. Não se preocupa, Ana. Eu não vou embora. Ai, bendito seja Deus. Que menina boazinha. Peraí, só um minuto. Claro. O que foi? Peraí, eu não sei quem é. Ah... É o dono lá da boate, o seu Dorival. Você nunca vai parar de dançar. Amor, você não sabe que eu tenho um contrato com ele? Pode falar, seu Dorival. Como está, Ana? Tá mesmo interessada em saber como eu estou? Não, realmente não. Estou ligando porque a Daniela está doente e eu preciso que você venha hoje para ficar no lugar dela. Olha só, mas é que hoje a gente não eu tinha combinado Eu tenho que te lembrar a dívida que tem comigo. Eu te espero às 9 da noite em ponto. O que foi? Não me faltava mais nada. Nós nos vimos no hospital. Sim, eu acho que sim. Mas naquele dia as coisas estavam um pouquinho tensas. Então você é a Helena? Sim, senhor. Muito prazer. Muito prazer. Nando, eu acho que eu já vou. Mas a gente se fala mais tarde.
Eu te acompanho. Quando terminar, Nando, você pode voltar? Eu quero falar com você. Sim, pai. Não, não precisa. Pode ficar. Eu te amo. E muito prazer, senhor. O prazer é meu, com certeza. E aí, o que achou? Ela é muito bonita, filho. Claro. E, na verdade, eu não esperava vê-la tão interessada em você. Senta aí. Tá. Me diz, como está se sentindo? Eu acho que eu nunca me senti tão feliz. Claro, dá pra perceber. Valeu. E como você está? Filho, me acompanharia pra comprar um anel de noivado pra Isabela? Sim, claro. Eu te acompanho. Obrigado. A Isabela quer que a festa de noivado seja amanhã mesmo. Ah, não sei, Ana. Eu sinto que se eu ceder e não tornar a vida da Isabela impossível, é como se eu estivesse traindo a minha mãe, sabe? É como se sentisse vontade de defendê-la, mesmo ela não estando aqui. É, exatamente. É como se ela estivesse me observando e, assim, sei lá, como se ela estivesse sentindo ciúme ou sofrendo. Ai, não, bonequinha. Meu amor, lá no céu não existe ciúme nem essas coisas feias. Ao contrário, lá só se sente coisas boas. Só amor. E eu acho que a sua mãe, lá de cima, tudo que ela quer é que vocês sejam felizes. E principalmente o seu pai, imagina só. Justamente por isso. Você não acha que a minha mãe vai ficar hiper triste porque o meu pai vai se casar com uma mulher horrível e super malvada? Ai, não. Eu não acho que a tarântula seja assim tão malvada, super horrível, super assim. Ai, Ana, nem você acredita, não mente. Não, né? Não. Quero que, por favor, obedeçam as ordens da Isabela. Em que sentido, senhor? Está decidido que amanhã nós vamos dar uma festa para anunciar meu compromisso com a Isabela. Entendo, senhor. A Isabela vai organizar tudo. E eu quero que vocês fiquem atentos. Sim, senhor. Diga. É tudo bem, seu Fernando vai precisar que eu prepare o jantar. Não, Manuela, muito obrigado. A Isabela com certeza vai contratar um buffet ou coisa parecida. Já começou. Então amanhã será o noivado. É isso mesmo, Bruno. Vamos indo, filho. Tá, pai. Com licença. O que deu em você? Ai, você sabe muito bem o que dá em mim quando se trata daquela sanguessuga. Fala abaixo. O seu Fernando vai ouvir. E é a senhorita Isabela, a futura dona desta...